Fala galerinha, aqui tá falando o Evelyn, trazendo pra vocês mais um vídeo do canal. Eu tô com o meu aqui, o Raul. Na minha casa. Verdade? Aqui, Raulzão. E aí, bravo. Nós hoje vai acender uma fogueira. Uma fogueira. E é isso não, aqui. a churrasqueira. É. Não faço esse cara que é muito perigoso. É verdade, eu vou estar ajudando um pouquinho aqui. 1, 2. Vai pegar. Não pegou, tem que ser aqui, ó. Esse negocinho aqui, ó. Calma. Devagarzinho aí. Vai pro logo. Dima. Ainda não pegou. Errei. Tem que botar aqui, ó, peraí. Muito ruim. Botando esse negocinho aqui, ó. Rebotando. Ai, não tá quentinho ainda. Aqui, Raul, aqui, ó. Tentando botar. Tem que botar onde que tá o álcool. Onde tá o álcool? O álcool tá aqui, né? É, o álcool tá aí. Então bota aqui, ó. Eu vou estar gravando só. Errou ainda. Pessoal, eu sou muito ruim. Aqui, ó, tem que ser aqui, ó. Tá. Última vez, só que não. Ai, quando eu quero não vai, né? Depois tu segura e eu tento fazer isso, aí. É melhor. Segura, vai, toma aqui. Segura direito, assim, ó. Última, pessoal. Vai. Última. Agora essa aqui é a última. Aqui ela vai tentar, eu vou tentar ainda. Fazer Agora, as duas ainda. E aqui, ó. As duas ao mesmo tempo. Mata o dedo. É, pessoal, não tá dando. Ah, segura logo, vai. Temos que dar... Vinícius, você tem que colocar no papel. Segura aqui. Logo. O papel aqui Segura queima assim, mais. segura aqui assim. Igualzinho eu tava assim, com 2 dedinhos, segura do outro lado. Tá. Grava eu, pô, também. Ei, vou botar aqui, galera. Ó, faço aqui, ó. Tchau. Tá dando certo? Ô, Vinícius, eu coloquei um ângulo de longe. Pra aparecer mais legal. Pra aparecer você e o coisa. Tu queimou, Raul. Tá queimando. Queimando o papel. Aham. Pessoal, não façam isso em casa, tá? Mostra aqui, Raul. Pra ver, ó. Aqui, ó. Vou pegar, ó. Tem que ter álcool e papelão. Pega papel. Olha. Olha meus dedos. Só tá funcionando. E a gente nunca fez isso. Fez sim, na verdade, né? Eu fiz. Eu também fiz ontem. Aí também, tá saindo fumaça, saindo um pouco de perto. Deixa eu segurar e pega papel lá. Pega papelão lá. Vamos colocar um pouquinho de madeira. Aqui, galera. Vai, pega papelão. Pô. Pega papel antes que apague. Papel, pega papel. Ah, vai lá dentro da casa dele pegar papelão. Que burro tá fechada. Serve. Não dá! Pega papel, pega alguma coisa, pega caderno, papelão, qualquer coisa assim. E o fogo aí dentro continua aqui, ó. Caderno tem aqui. Então pega folha de caderno. Eu vou tentar pegar esse gravetinho aqui, ó. Tem muito. Tem muitos. Ele tá arrancando ali, olha. Enquanto que eu vou mexendo aqui, ó, um pouquinho. Pessoal, isso é do ano passado. Vê se você vai cortar um bichinho desse, um pedacinho desse. Não, aí não pode não. Não, desse aqui, ó. Ai, não vai dar, não. Pega mais papelão. Papel, madeira, sei lá. Madeira. Tá vendo? Biscoitinho. Tá pegando fogo. Deixa aí, Raul. É só deixar no meio. Agora pega um pouquinho mais de caderno. Antes que o fogo apague. Pera. Tá funcionando, galera? Tô com a caixinha de fósforo ainda na mão, ó. Vocês veem? E o fogo tá lá ainda, ó. Ah, vou pegar a proteção ali. Já pegou a proteção. Pera aí, galera. Eu vou botar a minha caixinha de fósforo aqui, ó. Em cima da mesa. É muito... Tu me reclamou do cara. Galera, deu merda aqui um pouquinho. Deu um pouquinho, né? Um pouquinho de merda aqui na gravação, mas tudo bem, tá certinho. Ah, vai pegando folha, vai. Pega folha aqui no caderno. Agora, onde eu vou desenhar? Eita. Depois pega carvão também. Vou pegar um pouquinho de carvão. Ai, então, tá sem fumaça que essa bichinha. Vou ficar aqui desse lado mesmo. Fumaça que sobe. Foi, apagou, foi? Não. Apagou. Olha, tava tão massa. Segura aqui, Raul, vai, de novo. Cadê a caixinha de fósforo? Segura direito, Raul. Você é burro. Segura assim. Isso. Cadê a caixinha de fósforo? Fica aí. Fica gravando que eu Precisamos de caixinha de fósforo, Vinícius. Calma, eu vou pegar. Vai. Lembrando, galera, não faça isso em casa. Eita, Vinícius, lembrou tantas vezes. Daqui.
pra ficar ciente. A animação ainda tá Isso é muito perigoso. Ah, pega a proteção. Dá pra galerinha pegar a proteção. Vai pegando de novo. Bota a proteção. Agora vai ser difícil coisa cair. Assim, ó. Deixa que eu volto. Vai, segura. Direito. Ei, sai aí da fumaça. Ah, é ainda. Peraí, deixa eu tirar a proteção aqui, galera. É difícil. Vou estar voando com os dois lados. Tá pegando de novo. Tá pegando. Eita. Mais um. Mais outro. Raul, sai da fumaça. Não vai ficar fedendo. Sai da fumaça. Aí, galera, e o fogo pegou de novo. Bota a proteção. Ou não, Bota pra... Vinícius, agora é você. Vai ter que segurar. Pera aí, galera. Vou botar essas últimas duas folhas. Pronto. Vai, Vinícius. Deixa eu segurar aqui, galera. Peguei aqui a câmera. Louco. Depois de... Ai, Sai. Passou um furação do meu lado. Ah, bota mais papelão. Pega papel. Vai botar tudo não, doido. Tudo não. Pega papel. Sei lá, faz alguma coisa. Tá cheio de fácil tá aí. Raul tá pegando ali, mas vai botando. Ferrar. Cadê aquela madeira que eu tava? Eu não acho. Deixa eu ver. Não, aqui também tá, não. Ui, mano, nós conseguimos fazer. Pega papel, Raul. Papel é melhor. Papelão. Qualquer coisa que queime, mais fácil. Tá vendo que papel funciona em álcool? Quer botar mais álcool? Não, muito obrigado. Não. Ô, cadê o papel de matéria azul? Onde? Ah, ficou. Cadê essa madeira? Falta mais madeira também. Bota um pouquinho de carvão. Pega carvão. A gente vai ter que limpar tudo. Como é que é? Depois. A gente limpar tudo A gente isso. pega uma paz. Bota a proteção. Eu quero botar logo tudo aí. Não. Vai ter que limpar mais. Daqui a pouco nós vamos ter que apagar esse fogo. Esse fogaréu. Tá um cheiro muito ruim, eu vou sair um pouquinho de perto. Vou gravar aqui de longe assim, ó. Fogueirinha. Meu amigo tá lá sofrendo pra ligar a fogueira. Por que tá fazendo isso? Colocando fogo. Vou tentar pegar mais um aqui, ó. Vou ter que apagar tudo. Agora, né? A última foi, ó. E o último fósforo. Apaga! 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 Meu amigo é louco. E mais uma vez deu interferência aqui no negócio. Não sei porquê. Vai ter que apagar. E tu um fósforo. Última. Tchau. Me dá a minha caixinha de volta. Tá? Ô, Raul. Esgalamento. Deixa eu botar aqui. Agora. Raul vai pegar água. Copinho d'água. O copinho dele é de ferro, nem o meu é de ferro. Jogou errado ainda. Jogou errado, Raul. Joga mais. Desculpa, galera. Meu amigo não é treinado pra essas coisas. Pra lá também, ó, que tá saindo fumaça. É, Sai cara. fumaça quando eu coloco água. Porque a água é pra fora. Vai. Tá quente. Olha ali, tá vendo? Ali tá pegando fogo ainda. Ali, Raul. Isso. Bota mais pra lá pra também. Vamos ter que virar agora. Tirar como isso aí? Pega, para, você vai tirando, eu vou tirando isso aqui. Deixa eu pegar aqui o pau. Vamos tentar gravar o vídeo, galera. Tá vendo? Até mais e... Ainda não, galera. Ainda não vai acabar. Raul que é doido. Vai Só um gravar limpando, né? Uhum. Aqui, Raul. Errou. Tá frio aqui. No carro não tem água, não. Bora. Bota aqui, Raul. Vai Tem que pegar acabar uma o vídeo, Vinícius. Daqui a pouco. A galerinha tem mais coisa pra fazer. Tem que fazer dever de casa. Daqui a pouco tu faz. Galera, vamos já acabar aqui mesmo. Não dá pra ver o papel, não. Só dá pra ver o carvão. E tchau, galerinha. Se você gostou, deixa o like no canal. E se quer que eu traga mais vídeos desse tipo desafio, sei lá. E hoje eu tô com uma amiga. Toca na campainha da vizinha. Também pode ser. E até o próximo vídeo. Se você gostou, deixa o like.
para fortalecer. E até o próximo vídeo e tchau!